Neste domingão tem bailinho na lanchonete do Alemão no bairro Floresta, em São Miguel do Iguaçu. Show ao vivo, lanchonete do Alemão é o lugar mais divertido. A partir das 19 horas, Caio Alves e Cris animam a festa com muita dança, alegria e diversão. Na quinta e no domingo, show ao vivo, lanchonete do Alemão é o lugar mais divertido. O lugar mais divertido. Convide os amigos e a família e venha participar neste domingo na lanchonete do Alemão. O lanchonete do Alemão é o lugar mais divertido. O lugar mais divertido.